Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal N Plantas. Eu estou feliz que você está aqui mais um vídeo e se você quer aprender como que você multiplica as suas suculentas por folhas, você está no vídeo certo, porque hoje eu vou falar exatamente sobre isso. Olha só, essa aqui, turma, é uma das bandejinhas que a gente tem aqui, um dos vasos que nós fazemos a reprodução por folhas. Inclusive eu mostrei esse vasinho sendo preparado nos vídeos atrás e hoje a gente vai falar sobre essa reprodução por folhas. Realmente uma reprodução especial, gosto muito de reproduzir dessa forma. Eu vou mostrar para vocês com algumas dicas como que vocês fazem uma reprodução dessa forma aqui. A gente tem outros vasinhos, talvez eu mostre para você nesse vídeo, então fica aí. Se você quer aprender isso, tá bom? Mas antes eu preciso te lembrar que nós acabamos de lançar o guia Cultivando Suculentas. Se você quer aprender a cultivar suculentas de uma maneira profissional, seja para você ter suculentas especiais na sua casa, bem mais bonitas e principalmente livre de pragas, e também aprender como combater as pragas que aparecem nas suas plantas, driblar as dificuldades no cultivo de suculentas, olha, aqui embaixo eu deixei o link para o guia Cultivando Suculentas. Eu tenho que falar isso para você, porque esse guia custa R$ 49,90, mas se você ir agora e adquirir, a gente está com uma oferta especial para você. Por apenas R$ 9,99, o preço mais barato do que uma suculenta, você consegue adquirir, mas você tem que correr, porque vai aumentar esse preço, a gente vai voltar ao normal, mas eu estou disponibilizando para todo mundo que assiste o nosso canal, que está acompanhando o nosso trabalho, ter acesso a esse material de apoio e ainda sim ter acesso a uma comunidade para vocês falarem diretamente comigo e com profissionais sobre cultivo de suculentas e tirar suas dúvidas. Caso você tenha alguma dúvida e precise resolver imediatamente, é só você entrar na comunidade e nos mandar a pergunta lá que a gente responde para você, tá bom? E agora, sem mais delongas, vamos para o vídeo e aprender essa maneira especial de reprodução de suculentas, que é por folhas. Eu já mostrei esse vasinho e eu preferi mostrar ele de início porque eu fiz ele junto com vocês. Essas folhas que foram reproduzidas, novas suculentas, a gente fez junto com vocês, mas eu vou mostrar outros que a gente tem aqui que a gente está fazendo a reprodução para vocês verem como é especial o cultivo de suculentas e a reprodução por folhas. Olha que barato é essa reprodução por folhas. Você coloca as folhas, basicamente aqui várias folhas já sumiram, mas nós temos a brotação delas aqui. Então a gente consegue ver a brotação de suculentas. Eu vou tirar uma aqui para vocês verem que maravilha. Nossa, essas aqui todas as folhas já sumiram. Vou pegar outra e mostrar para vocês. Olha só essa reprodução, turma. Olha a quantidade de brotos que a gente tem nessa bandeja. E são suculentas especiais, a gente gosta muito desse tipo de reprodução. E agora eu vou tirar aqui uma delas para você ver. Aqui eu tenho uma folha de Superbo. Essa aqui é a folhinha de uma Superbo, uma suculenta especial, muito linda. E eu vou mostrar para vocês agora, deixa eu até tirar uma folhinha seca que tem aqui, ó. E eu vou te mostrar agora em detalhes que maravilha que é as raízes nascendo direto na folha. A gente tem a brotação aqui da nova muda, né, da roseta dessa Superbum, e temos também a brotação de raízes. Olha só que maravilha que é a brotação de raízes. Então as suculentas, elas têm várias formas de se reproduzir, mas uma das formas mais especiais e uma das formas que eu mais gosto é a reprodução por folhas. E é muito simples fazer essa reprodução e é sobre isso que a gente vai falar agora. Como que você pode fazer essa reprodução na sua casa, mesmo sem ser um profissional, sem ser um produtor de suculentas? Você pode multiplicar as suas plantas para presentear, para vender, para trocar. Muito simples, de uma maneira especial. Se você quiser aprender, fica nesse vídeo que eu vou te ensinar agora algumas dicas para você não errar. Bom, para mostrar para vocês como que vai funcionar essa reprodução, eu escolhi essa Echeveria Lawrence. É uma planta especial muito linda, olha que coisa mais especial. E a maioria das Echeverias, elas são muito fáceis de reprodução por folha. Então, eu escolhi
essa planta para mostrar para vocês e dar o exemplo para a gente reproduzir ela de fato e vocês aprenderem junto comigo, fazendo aqui essa reprodução. Então, de bate-pronto, já quero te dizer que é muito importante isso que eu vou falar agora. Você quer fazer uma reprodução certeira, sem medo de errar, é importante que a sua planta esteja saudável. Você encontrar pragas na sua planta, principalmente questões fúngicas, aquela planta que está com olho negro ou com pequeno apodrecimento, é importante que você evite fazer reprodução, cuide primeiro daquela planta, faça um trabalho anti-pragas para depois a gente fazer a reprodução daquela planta. Então nós temos essa planta aqui bem saudável e nós estamos vendo que ela tem bastante folhas aqui, ela até está crescendo com um monte de folhas aqui para baixo, para cima, tá muito especial isso aqui. A gente vai escolher agora também uma parte muito especial, que é uma folha saudável. Essa folha precisa estar 100% saudável e nós vamos tirar essa folha com o dedo mesmo. A gente vai pegar uma folha que a gente escolhe, uma folha saudável, certo? Eu vou pegar essa que está maior do que as outras aqui, ó, e eu vou te mostrar o detalhe aqui perto do caule. É muito importante que quando nós fazemos a retirada dessa folha, que nós tiremos essa folha completa, dessa pontinha aqui até a pontinha do caule. Não pode deixar um pedacinho da folha lá no caule, porque a maioria das plantas tem essa gema de brotação lá perto do caule. Então a gente vai vir aqui, ó, e trazer ela pro ladinho. A gente vai segurar a planta, vamos segurar ela aqui para a gente não quebrar. Com bastante cuidado, a gente vem e tira pro ladinho. Olha, pessoal, a gente vai tirando aqui, ó, e a gente conseguiu tirar a folha inteira. Vou colocar essa planta do lado e nós temos uma folha inteira com a gema de brotação, inclusive, que normalmente fica aqui, ó, na pontinha da folha próxima ao caule. E agora que nós temos essa folha que vai virar uma ou duas mudas, nós vamos colocar ela em um ambiente propício para enraizamento, para surgirem as raízes aqui da pontinha. Isso acontece sozinho, só que a gente precisa controlar esse ambiente para isso acontecer de maneira natural, mas especial. E como que a gente controla isso? A gente precisa que essa planta esteja num local com bastante claridade, com bastante luz, mas que não venha bater o sol direto, porque o sol direto vai desidratar mais rápido do que deveria essa planta. Então a gente precisa ter um lugar de claridade, porém que não tenha esse sol direto. E aí, com poucos dias, a nossa folhinha já vai começar a germinar as raízes. Isso é muito rápido, cerca de 2 semanas começa já a surgirem as novas raízes. E é nesse momento que a gente vai começar a pensar em substrato, começar a pensar em terra. Por quê? Esse momento que essa planta está descansando, gerando as raízes, ela não vai para a terra, ela não vai ser molhada ainda. A gente simplesmente vai deixar ela fazer um trabalho sozinho. Você vai colocar no cantinho lá, na beira da janela, qualquer lugar que você queira. Só então, quando começar a geração de brotos aqui, é o momento que você vai levar ela para um local de substrato, para um vasinho, para um recipiente, uma bandeja, como você viu as que eu mostrei aqui no início do vídeo. E aí, é muito importante que você não enterre essa planta. E eu falo planta porque ela já vai ter as raízes, ela já vai ser uma vida vegetal. E por isso a gente vai colocar simplesmente essa folhinha com raiz, essa planta, sobre o substrato, por cima, sem enterrar. Não enterre essa folhinha, porque existe um risco maior de apodrecer com ela dentro da terra. Então você vai simplesmente colocar ela por cima da terra e aí vai começar uma mágica, que ela vai buscar o solo e essas raízes que já nasceram vão começar a fixar no solo. Aí ela já começa a absorver nutrientes e também umidade. E como que funciona a umidade para essa planta que está nascendo agora, para essa planta bem jovem ainda? É muito importante que você jamais encharque o substrato. E esse substrato é um grande fator decisivo para o sucesso do seu cultivo, da sua brotação. É importante que você tenha um substrato próprio para cactos e suculentas. O substrato, ele precisa ser leve e ele precisa ser drenável. Porque se for um substrato que fica aquele torrão, as raízes são muito jovens e elas não vão ter capacidade de entrar dentro desse substrato para extrair nutrientes e umidade. E somente nesse momento que a sua planta já está no substrato, já está com raízes, é que você começa a regar o seu
berçário de suculentas. E é só aí que você vai começar a regar o seu berçário de suculentas. E esse é o nome que nós damos para aquele local onde as suculentas bebês, que são bebezinhas ainda, vão começar a nascer. Nesse berçário é importante que ele esteja bem drenável, porque você vai fazer rega nesse substrato, mas você vai fazer regas bem leves, de preferência com aspersor, para você não encharcar muito esse substrato. E sempre que você notar que ele secou completamente, você vem e faz uma nova rega. Lembrando, para não encharcar, não vai despejar muita água, porque a sua planta ainda é delicada e suculenta, você sabe, né? Ela já tem muita água e ela não pode receber muita água externa, porque senão ela funga, apodrece. A gente acaba criando um ambiente muito propício a fungos e bactérias se a gente regar muito, se a gente colocar muita água. Então, sempre que o substrato estiver completamente seco, esse é o momento de você ir lá e fazer uma rega leve. Vai fazer essa reguinha, sua planta vai absorver aquela água. Quando secar de novo, você faça novamente essa rega. E aí a sua planta vai começar a absorver esses nutrientes e se desenvolver. Com o tempo passando, logo ela vai estar aí um tamanho legal para você já transplantar ela para um vasinho. E qual que é o tamanho ideal para você tirar ela do berçário e colocar no vasinho? Vou mostrar agora para vocês. Então eu trouxe aqui para vocês verem, pessoal, uma muda que a gente germinou através da folha e o tamanho que ela tá. Aqui ela já está quase no tamanho de uma moeda de um real, e só nesse tamanho que a gente pode tirar ela para fazer o transplante de um vaso novo, onde vai ser a residência nova dela. Porque aqui ela já tem raízes suficiente para resistir a esse transplante, para conseguir absorver os nutrientes da nova casa dela, do novo substrato, e ela também já tem água suficiente para resistir enquanto essas raízes ainda não fixam. Então esse tamanho é um tamanho ideal para você fazer um transplante da sua suculenta e ter sucesso no seu cultivo. Não é especial demais? Olha só, eu peguei uma, mas já veio outras novas brotações aqui junto com ela, porque no berçário elas estão todas reunidas. É ou não é especial essa forma de multiplicação? E é claro, existem várias formas de você multiplicar suculentas. Essa é a forma que a gente falou nesse vídeo. Eu vi os comentários que vocês deixaram no vídeo passado, por isso que eu trouxe esse cenário de novo para vocês, que vocês falaram que queriam. Então comenta aqui embaixo se você gostou desse vídeo, se você faz esse tipo de multiplicação na sua casa, e conta a sua experiência, que eu vou adorar ler todos os comentários e responder também, tá bom? Eu vou ficando por aqui, mas eu vou deixar um vídeo sugerido para você. É claro, se você quiser, pode assistir, que tá demais também. E eu volto em breve com novos vídeos aqui para você. Me segue nas outras redes sociais, o N Plantas, que eu vou estar te esperando. Um beijo no seu coração, até o próximo vídeo. E tchau, tchau, fui!